Cobrança do Barbosa no escanteio. Bola pelo alto. Subiu, ele sabia no canto. Gol! É de Eli Sabiá. É do Paulista. Tocou no meio para o Assisinho, raspou a cabeça na bola, o Eli Sabiá. Sobrou na esquerda lá para o Anselmo. Paulinho passou, Anselmo prendeu, tocou atrás, tabela boa, olha o Anselmo, invadiu, aí a bola ficou atrás dele, Eli Sabiá. Marcos Pimentel, lá vem bola para dentro, Dário desvio, chega travando o zagueiro, escanteio. Quando o Ronaldo tentava finalizar ali dentro da grande área, chegou primeiro o Eli Sabiá. O Magalha escorregou, caiu, segurou a bola, abriu para o Luiz Felipe. À frente dele o Rodrigo Sabiá, o cruzamento é bom, tirou Eli Sabiá. Andrezinho faz o passe em profundidade para a corrida lá do outro lado do Assis. Chega firme na marcação, Eli Sabiá. Marcos Pimentel no apoio pela direita. Lá vem cruzamento, bola alta para a área, sobe o Eli Sabiá. Watson, o lançamento para o Nieto. Nieto tentou fazer a finta, chegou em cima dele o Eli Sabiá. Evita a saída do escanteio. A bola está voltando lá para o zagueiro Sabiá. É o Eli Sabiá. Aí o Patrick. À frente para o Luan. Chegou o Eli Sabiá. Seu Eli Sabiá. Que bola boa em profundidade para o Eldinho. Mergulhou para tirar o Eli Sabiá lá dentro da área. Foi muito alta, botou no peito com estilo. Saiu para o jogo Eli Sabiá. Sabiá, arriscou, bateu daí. Eli Sabiá no peito, com estilo, bateu pro gol. Mas...
o lançamento do Marcelo Godri. Corta pelo alto o Eli Sabiá. Subiu Eli Sabiá. Mazinho. Eli Sabiá outra vez. Não perde tempo, levanta para a área. Eli Sabiá tirou. Eli Sabiá tira da área. Ramires, Jorge Henrique tenta a tabela. Eli Sabiá chega e tira. Tentou tocar pro Luan, tocou errado. Eli Sabiá. Eli Sabiá. Eli Sabiá, o Kleber está pressionando e a bola recuada para o Cristiano. Eli Sabiá. Velocidade, olha a saída errada do goleiro. Assis ficou sem ângulo, bateu pra dentro. Eli Sabiá já vinha na cobertura. Xuxa tentou o passe vertical, esticou-se ali para fazer o corte, o Eli Sabiá. Tocou na bola o Eli Sabiá. Eli Sabiá, de novo. Eli Sabiá. Eli Sabiá.